Rara espécie de mulher branca pós-moderna. 22 anos, pisciana, odeia segurar bebês e adora conversar com gente velha. Estou com uma câmera de verdade. Pra não ter que ver sua cara feia. Fui dar uma volta no quarteirão. Tem uma loja contratando aqui perto. Ah, é? E aí? O que você achou? Fala mais. E essa loja aí? Normal. E aí? Vem cá. Logo a gente vai se acostumar. E ele não fez mais nada?
Não. Ele devia estar esperando alguém, então. Ai, sei lá, não sei. Não sei, parecia muito às vezes nem era pra você. Débora, você tá segura aqui. Ele nem sabe pra onde a gente foi. E se estão olhando é porque a gente é nova aqui. Todo mundo vai se acostumar logo, logo. Tá bom? Débora. Sua camisa tá ao contrário. A Rafa ligou. Oi? Desesperada porque a gente não responde. Disse que vai ter uma exposição aqui perto e quer ver a gente. Será que dessa vez ele traz um chá melhor pra gente? Ah, bati gato. O que será que meu pai falou pra ele? Relaxa, que a Rafa se vira. Você sabe do Dirceu? Seu pai tá bem, Débora. Na verdade, quando vocês sumiram, ele me ligou, me xingou de viado, deu um show. Você falou o que pra ele? Falei, vocês estavam bem, mas ele não me leva a sério mesmo. Pelo menos parou de me ligar. Fica tranquila, gato. Falei que ia dar tudo certo, tá? Ô, Thelma e Louise, vamos falar uma coisa? Eu quero saber quão atrasadas vocês vão chegar na minha exposição. Onde você tá indo? Acabou meu cigarro. Pode dormir que eu já volto.
Moça, sabe me dizer se o ônibus que vai pro centro passa por aqui? Não sei. Não sabe? Não sei, não sei. Desculpa, moça. Cigarro. Ai, então toma. Preciso muito no banheiro. Ó. Oh. Ai, minha bolsa, obrigada. Oh. Ei, não demora, hein? Conseguiram chegar. Tudo bom, meninas? Vamos entrar? Então, aqui a minha obsessão é com os olhares. O preto, o branco, essas sombras. Eu gosto disso. Eu só não esperava que as pessoas fossem ser tão passivas. Eu já sabia que quem não amasse ia querer me bater. A gente tá sempre esperando apanhar. Mas hoje em dia, eles não precisam nem se mexer. Você quer ir lá em cima? Ué? Cadê a Débora? E nada como um tempo após o contratempo pro meu coração. E não vale a pena ficar, apenas ficar chorando, resmungando até quando. Como já dizia Jorge Maravilha, prende de razão. Mas vale uma filha na mão do que dois pais sobrevoando.
mas sua filha gosta. Ela gosta do tango, do dengo, do mengo, do mingo e de cosca. Ela pega e me pisca, belisca, petisca, me arrisca e me enrosca. Você não gosta de mim, mas sua filha gosta. Você não gosta de mim.